After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? It's Mama. She's dead, bro. Энергетический куб. E aí, galera? Vocês já viram Franklin andando de bicicleta no GTA V? Só no San Andreas mesmo. E vou compartilhar com vocês agora um novo player em MGI de Franklin, postado pelo Thalia5U, que eu acho que a pronúncia é Thalia5U, alguma coisa assim. Thalia5U, vou deixar até o link do canal dele aí na descrição, para vocês poderem estar baixando aí o Franklin aí, ó, o skin dele. Uma nova versão com muito mais roupas, mais opções de vestimentas, que eu vou estar demonstrando aí agora, tá? Então, vamos lá para a Grove Street lá, fazer a demonstração. Eu estou testando aqui, está de boa. Sempre que vocês colocarem um novo player IMG no seu GTA San Andreas, procure sempre fazer um load game, tá? Dê sempre um new game, né? Um novo game, para poder não travar o jogo. Se você for fazer um load, dar um salve no load, com certeza ele vai dar uma travada devido à mudança de texturas de roupa dele, ó, de Franklin, tá? Então a primeira coisa que você faz é venha sempre num novo game, new game, tá? Então vamos demonstrar aqui, ó, o Franklin aí, todo bacana, todo bem texturizado, né? O rosto dele, né? Os sapatos, a roupa, a calça. O rosto tá bacana, ó. Tá? Vou fazendo a demonstração aqui das roupas. Tá? Selecionar aqui, ó, torso. Com certeza vai ter algumas roupas que ainda não estão prontas, né? Porque isso é um trabalho muito demorado de editar, ó. Aqui é uma camiseta nova dele, ó. Meio que rosado, né? Rosa. Vai ter umas roupas aí que bugarão o jogo. Essa daqui é o que eu estou utilizando agora, ó. White Tank e Stripped. Olha só que bacana. Roupas novas. Essas White Sheet e LS T-Sheet, elas travam o jogo, que ainda não estão prontas as texturas para ele, né? Montado para o player do Franklin. Ainda vai ser terminado algumas texturas. Mas caso eu coloque alguma textura aqui e travar o jogo, eu continuo da onde parou. Então vamos lá. Eu também estou testando aqui agora com vocês, ó, nesse momento que eu estou gravando. Eu não cheguei a ver tudo, só algumas coisas, ó. Camiseta bacana, vou tentar demonstrar o mais rápido possível. Play de shit, olha só. Social. Check away de shit. Uma mais rosada, social, ó, com outro tom. Combate jaqueta. Champions, regata, ó, todo musculoso, tá? Não sei se... Vamos fazer um teste aqui antes para ver como é que tá a... Deixa eu desativar aqui para ver se ele fica forte ou musculoso, né, ó. Músculo, vamos ver. Ah, ele fica só com animação mesmo, que ele já é meio musculoso. Só animação de musculoso, ó. Tá? Mas para funcionar minhas animações aqui, ó, tem que ficar sempre magro. Magro e vamos ver o fat. Olha, ó. Ele fica só com animação de gordo, ó, com os braços abertos. Mas a estrutura 3D não muda não, tá?
Então mantenha sempre ele magro, sempre magro de músculo e de gordura. Tá? De músculo. Vai, volta normal aí, ó. Tá vendo? Ele até mudou a pose, ó. Só quando ele tá magro que ele fica na pose da animação editada do pé de FP. Então continuando aqui as roupas. No Binco, ó. Eu estava no combate, era este cheat, tá bugado ainda, falta ser editado. Era este cheat 2, olha aqui, ó. Era track top, ó, essa daqui tá bacana, ó, tá muito, e é tudo bem texturizado, ó. Tem uma textura muito boa de alta definição, ó. Olha só que bacana, ó. Tudo bem texturizado, hein. Igualzinho do GTA V, né? Então vamos lá. Prolapse Rimes jaqueta, ó, a jaqueta dele, tradicional, ó, muito louca. Parece que foi tirado direto do GTA V do PS4, hein? Eu estou utilizando a resolução aqui em 1080 pixels. E tá muito boa a qualidade, mano. Tá muito boa a qualidade. Olha só a regata, ó. Porque o GTA do PS3 é apenas 720p, 720 pixels. E do PS4 e o Xbox One já é 1080p, né? E o que o meu GTA San Andreas sobe até 4K, então tá muito boa. Muito bom mesmo a textura. Camiseta 69, que eu testei agora, ó. Bandits. Tá original do CJ, os braços magrelos, vai ser editado ainda. Vai ter muita roupa para ser editada ainda, essa também. Essa aqui é que eu acabei de entrar. Às vezes eu me confundo aqui nesse menu aqui, ó. Vai ser editado. Track top. Ó, outra jaqueta aqui, ó, louca. Outra versão daquela preta, bem detalhada. Leitas, bacana também. Já tem muitas versões já, hein? Ó, as versões anteriores não, acho que não tinha nem a metade disso. Muito bacana. Ó, essa daqui também tá muito da hora também, ó. Eu vou deixar ela. Suburbana aqui, ó, rapidinho. Ó, Los Santos combinou aqui com GTA, com San Andreas. Bobo, ó. Esse daqui é do GTA V mesmo, ó. Red Bobo. Olha aí também, ó, que bacana. Base 5 LS Los Santos. Suburbano. Tá bugado ainda, vai ser editado. Mercurio. Um jaquetão camuflado louco também, ó. Fazer umas caçadas aí. Uma Rockstar aqui, ó. Branco. Vest shit. Ó, com as mangas bem coladinho no corpo dele, ó. Com as mangas levantadas. Essa também tá bacana. Muito bom. Wildbreaker. Um jaquetão também, ó, pra caça. Muito louco também. Estilo motoqueiro aí, ó. Tá. Um jaquetão bem do jeito que ele anda mesmo. Black. Aqui, ó, outro tom. Rock Swatch. Ó, muitas roupas, ó, muitas opções, ó. Muito bom mesmo. Vamos aqui, ó, Zip. Rapidinho. Olha só que bacana, ó. Moletom Black World, ó. Também tá muito legal. Green World. Verde, ó. Editado, tá tudo perfeito. Nas costas também. Marrom aqui. Um estilo Brasil aqui.
Sky Blue. Ó, social. Bacana. Yellow. É preto. Social também. Vai ser tudo social, essas modelos Sky aqui, ó. Cinza. Tá vendo? Social xadrez. E a verde aqui, que é brancona, social. Creme. Tá bugado, ainda vai ser editado. Também vai ser editado. Jaqueta. Ó, o jaleco social de malandrão. Também, ó, combinando com a calça, ó. Tô suspeitando que ele converteu isso aqui do jogo do PS4. Não sei não, hein. Tá muito bom, ó. O do Xbox One é mais fácil. O CD é mais fácil de abrir. Tá muito bom. Vamos ver aqui, ó. Victim. Também tá legal, ó. Pode ser que ele também tenha convertido do PS3 também, né? Vai lá saber, né? Como é que ele colocou essas texturas aí, né? Ó, muito legal. Essa aqui vai ser editada. Mad Dog vai ser editada. Grey. Social, ó, terno. Olha só, já tem muita roupa já, ó. Só na parte de jaqueta. Outro terno e gravata também. Biker. Ó, olha só que bacana, ó. Também do jogo. Você pega logo no começo do jogo, do GTA V, ó. Dá pra você comprar. Que bacana. Churi. Marrom da versão camuflada. Agora um tom marrom. Havaiana aqui, vamos ver. Interno, sem gravata, ó. Social. Blue Havaiana. É o que eu já estava vendo. E jaqueta de esporte, ó, a versão marrom daquela jaqueta vermelha. Victim. Agora aqui a última é o Deer. Ó, e até agora não travou, hein? Só aquelas duas primeiras que eu falei que trava, ó. Foi social, que bacana, ó. Também com gravar. Blue jaqueta. Yellow jaqueta. Aqui é a seção social mesmo. Essa loja aqui é só roupa social, que bacana. Tuxedo. A vermelha. Tem que ter várias cores também, né? Essa xadrez aqui tá muito bonita também, ó. Um modelo aqui de uma blusa de frio aqui. Bacana também. Certo, agora as calças aqui. Tomara que não trave nenhuma calça. O outro camuflado. Certo. Aqui é uma jeans. Outra calça jeans. O detalhe dela por cima da bota que tá perfeito, né? Olha. Ela é tipo esmarrotada assim, sabe? No final, como se ela fosse com a boca bem longa das pernas. Tá muito bacana, ó. Grey. Ó, outro tom diferente já. Oliver. Mais acinzentado. Sweet. E ó, aqui mais um estilo, acho que moletom. É isso aqui, ó. Track. Aqui é outro. Esse detalhe na barra da calça tá muito bacana também, pá. Tá bem realístico. Track. Acho que era o que eu já tava aqui. Blue. Aqui a calça jeans, ó. Tem uns detalhes de risco nas calças jeans. Tá muito louco.
Black. As cuecas dele. Ah, as cuecas também, ó. Tá bem perfeito os detalhes da textura, olha. A textura tá muito boa, olha. A outra cuequinha dele, ó. Que bacana. E as pernas dele peludas. Até o detalhe nas pernas dele tem, ó. E o bege aqui, ó. Aqui era pra ser uma calça que eu tentou colocar uma cueca, ainda falta editar. Então, prolapse aqui, ó. Aqui é uma versão aqui bacana. Um detalhe na lateral. Black Track. Outra versão legal também, ó. De faixa. Só roupa da hora, ó. Moletom azulado aqui. Verde. É o verde, duas faixas. Shorts. As bermudas dele, ó. Tá perfeito também a textura, ó. Dribbler. Olha aí, ó. Outro tom. E Leisure. Quem tá bugado ainda vai ser editado. Próxima loja suburbano. Ainda não travou nenhuma roupa. A bermuda dele, ó. Tradicional lá do GTA V também, ó. Bacana. Oliver Shorts. Bacana também. Gray. Uma bermuda preta agora. Green. Marrom. Red. Branca. Blue. É azul mesmo. Se eu não me engano, esse shorts azul aqui em outros players travava direto. Num player que eu gostou, eu acho que era esse azul mesmo, hein? Ou não? Deve ser outra sessão. Olha aqui, outra bermuda bacana. Tem um shorts azul aí que costuma travar nos player IMG. Ó, a calça jeans também, ó, que perfeição. Olha. Olha esse, mano, eu achei muito louco essa barra da calça assim, toda amarrotada, mano. Tá muito perfeito isso. E o red jeans, ó, a calça preta também, ó. Essa barra dele eu achei muito louca, mano. Muito perfeita. Toda amassada. É cada detalhezinho. É esse shorts azul aqui que costuma blugar, ué. Dessa loja aqui, ó. Da Vinkit. Não, Vinkit não. Zip. É uma calça social. Pra usar lá com as roupas, com os ternos. A outra calça social. Bege. É. Uma bermudinha. Nem vou testar essa bermuda azul aqui. Pode até estar funcionando, mas eu não quero que trave. Porque tá sem travar o vídeo aí. Não tô afim de cortar o vídeo não, caso trave. Então, depois vocês testem aí. Vou passar aqui rapidamente, ó. Social, ó, azul. A Victim. Muita calça. Essas daqui, ó, já é mais colada a canela, hein. Tá mais apertadinha nele, ó. Tá até entrando no rego, ó. Tá? Já é um outro estilo. Eu ainda prefiro essas outras aqui de larga, ó, que ele tá usando agora. Tá vendo a diferença? A calça toda desmarrotada. Mas essas aqui é mais apertadinha nele, a calça jeans, ó. Eu não sei como é que ele consegue calçar essa calça e passar os pés por ela. A social para combinar com o terno que eu já mostrei. Ó, tem as calças combinando também, ó, que bacana. Outra calça. Um cinto. E um shorts jeans aqui que tá bugado também. Que ainda vai ser consertado. Bom, a Vinkit que eu mostrei. Agora a última aqui. Red Pants. Que é outra parte lá do terno social. Outra parte branca agora. Social também. Yellow. Tom de vinho, azul, tudo social,
essa aqui tá bugada. E a outra parte da, do terno social. Beleza. Bom, calças tudo tá bom. Muita roupa, só de calça e camisa, tudo funcionando de boa, que nem vocês viram. Agora os sapatos, tomara que não trave nenhum. As botas de cowboy é muito difícil ser editadas, mano. É muito difícil na, nos play aí MG. Só um que eu postei anterior a esse aqui, do YHDF lá, que ele colocou umas botas bacanas lá no play MG Rock and Roll lá. Olha só o sapato azul, ó, modificado. Aliás, sapato azul que eu já estava usando, né? Então vamos, é o mesmo. Eu selecionei Rig Top Snaker, uns detalhes verde. Outro modelo diferente, parecendo ser sapatênis. Um cinza, ó. Um azul aqui, vamos ver. É o que eu mostrei, o azul. Black. Modelo preto. E é tudo em alta definição também. Bota. A bota também tá muito louco, bem texturizada até. As botas, ó. Deixa eu ver se eu consigo aqui mostrar mais ou menos aqui. Olha o solado aqui da bota, ó. Solado, ó. Solado ali, ó. Se eu conseguisse, deixa eu ver. Tá muito bacana o solado da bota, ó. Um detalhe. Muito bem detalhado o solado. Olha que louco, mano. Muito bem detalhado mesmo. Vamos continuar aqui. Sapato. Tava nas sandálias, né? A segunda sandália, ó. A mesma bota de outra cor. E ela bege também, ó, que tá, também tá legal. Aqui na outra loja, Prolapse. Tá bugado, vai ser editado. Temos um modelo bacana aqui. Tênis, ó, que bacana. Perfil baixo, né? Cor preta. Vermelha, ó, também tá bacana, né? Cinza. É a cinza que eu mostrei agora, cadê a outra? Green, a vermelha que eu mostrei também. Blue, camuflado, ó, que bacana, para combinar com a jaqueta lá. Também tá muito bom. White, o branco. Mid tops aqui. Olha outro sapato aqui, ó, bacana. Black, o modelo também, ó, preto com a faixa vermelha. Muito tênis também para escolher já. E o box com certeza não deve ter nada, não. Próxima loja aqui. Isso aqui eu mostrei? Vamos ver aqui, não, ó. Um marrom. Esse, não sei se eu vou conseguir mostrar, porque o YouTube aí diminui um pouco a qualidade do vídeo, mas os tênis estão muito bem texturizados, mano. Deixa eu tentar chegar o mais perto aqui do tênis, que vai ser meio difícil, que eu queria mostrar, mas o ângulo de visão aqui não tá ajudando, que ele é muito texturizado, a textura do tênis. Não vou conseguir mostrar, não. Mas ele tem uma textura em cima, ó, parecendo um couro de cobra, uns quadradinhos na textura marrom aqui, ó. Tá muito legal. Olha lá. Quase que dá pra ver uns quadradinhos. Tá muito perfeito. É muito bem detalhado cada sapato. Vamos continuar aqui. Tava aqui no orange.
Olha aqui o modelo. White. Cadastro verde. Vai ter muitas opções para você escolher. Tênis aí a rodo. Outro modelo aqui, verde. Black, ó. Outra versão bacana. White. Modelo cinza lá com uma faixinha. Strap. E o modelo verde aqui da Grove Street. Zip. Botas. Vai. Aqui as botas, o modelo laranja. Red, com cadarço amarelo, também tá legal esse tênis. Brown. Vermelho. E o bege. Todos os sapatos e tênis encaixam perfeitamente nos pés dele. Aqui na Victian é só bota mesmo, que como eu já testei, cowboy, não vai, nenhuma vai pegar. E os sapatos sociais, ó, para os ternos, para usar com os ternos. Preto, um com cadarço laranja ali, o solado bege. E o último aqui é um meio azulado, ó. Solado meio esverdeado. Muito bacana. Bom, sapatos funcionou tudo. Muito sapato para escolher. Os bonés. Vamos ver se vai ter, hein? É meio difícil. Aqui não vai. Se não foi o primeiro, os outros também não vai. O Red frontal também não vai, porque é original do CJ. Vamos selecionar o Watch Cap. Ah, ó. A boina aqui, bacana. A boina tá perfeita, ó. Watch Cap. Deixa eu tirar aqui do reflexo. Olha aí. Boina. De caminhoneiro. Adicionou dois brincos na orelha dele. Olha só que legal. Desce aí. Olha os brincos na orelha dele. Olha os detalhezinhos. Dois brinquinhos na orelhinha dele, ó. Tá? Isso tem que testar tudo, né? Cowboy. Coloca ele barbudo. Opa, não é pra abrir a porta não. Olha a barba dele, ó. Foi adaptada nele. Colocaram a barba nele. Né? Vamos continuar aqui. E o leopardo. O leopardo não tem nada, tá bugado. E a barba também, que é o mesmo chapéu, né? Full face. Ah, temos um capacete muito louco, ó, compatível com o rosto dele, ó, já é uma boa pra você andar de moto aí, tá? Ah, um crânio, uma caveira, ó, muito louco. Moto X. Ah, olha só, outro capacete compatível também, ó. Com o rosto dele perfeitamente, ó, que bacana, pra andar com aquela motocross que tem no jogo. Boxing. A máscara também, muito louca, que não podia faltar. Bem estilo Nico Bellic, ó, perfeita. E hockey. A máscara de hockey dele mesmo. E é dele mesmo, ó, do GTA V mesmo. Não é aquelas máscaras de hockey HD que tem por aí, não. É dele mesmo, ó. Tá? Tá perfeito também. Cadê a segunda aqui, ó? Prolapse. E o boné aqui, provavelmente... Ah, tem um boné aqui, ó. Bonézinho bacana, Los Santos. Vamos ver se os outros também vai estar. Ó, virado pra trás, ó, que legal, ó. Muito bom, todos os bonés nas posições que você quiser. Aí sim, hein. Só do lado não deu. Só pra frente, pra trás. Ah, colocou a máscara dele aqui. Nossa, tem que olhar os bonés tudinho agora. Helmut. Olha o crânio também. Tá tudo espalhado aqui, ó. As coisas especiais aqui, ó. Um boné. Esse aqui tá meio de lado, hein? Olha que bacana, ó.
Tá bem realístico, tá até meio torto na cabeça dele. Mas o que foi aquilo ali atrás? Porra, foi aquilo ali. Cachorro. Ó, virado pra trás, ó. Que bacana. É um pra frente e um pra trás. O pros lados aqui, ó, tá bugado. Pros lados vai estar tá bugado também, ó. A opção é mais pra frente e pra trás, ó. Um azul, ó, pra frente. E o outro azul para trás. Tá? Aí vai ter a cabecinha lá do macaquinho lá, que está bugada, né? Black Skull. Ó, outra máscara legal aqui também. Essa aqui é muito louca. Essa máscara aqui é show. Olha. Olha que perfeição. Tá show de bola essa máscara, mano. Olha. Muito realístico o bagulho. Cadê as roupas, mano? Onde é que eu estava? É o Black Skull e a máscara. Então o Green Skull é a máscara já avermelhada, demoníaca. Mais louca ainda, ó. Muito bom. Tava aqui no suburbano, né? Black Scan e agora Zip. Óculos. Bandana do CJ original. Ainda vai ser editado. Outra também vai ser editado. Boné branco, ó. Compatível. Então vai ter um back também compatível. É um pra frente e um pra trás. Os modelos. Ele não usa de lado no GTA V, pelo que eu me lembro, né? Nem de ponta cabeça com a aba. Então, Victim. Se eu não me engano, Red Beretta tá travando, eu não vou testar. Vamos logo pular aqui pro Black. Aqui, ó. O Red Beretta eu não vou testar, vou deixar pra vocês testarem aí. Se travar é isso mesmo, falta editar. E os outros aí pra cima e pra baixo não vai ter nada. Deer. Dark Tribble. Ó, a cartola muito louca, ó. Certinho na cabeça dele, ó. Light. Outra cartola que já tá bugada. É só uma mesmo, porque muda os outros chapéu. Roxo. Ou é daquela cor mesmo lá, né? Xadrez com roxo, ó. É o roxo que eu mostrei. Blue. Essa aqui tá bugada, até é bugado mesmo. Yellow. Mais claro com roxo. Gray. Também. Green. E me lembro o chapeleiro maluco lá do Alice. País da, da maravilha lá, não sei das quantas lá. E é isso aí. As máscaras. Eu vou, deixa eu remover a roupa dele, que eu também não tô vendo nada. Carnê. Número 3 aqui, ó. Remover. Torso. Pernas. Sapato, ó. Ele sem sapato fica o pé do CJ mesmo. E o Hats aqui, que é o rosto. O corpo dele tá bacana. Pode deixar ele com um sapatinho mesmo. Ó, pra ficar direitinho. Pronto, só pra não ficar descalço. Ó, a textura do corpo dele, ó, como é que tá perfeito, ó. Até as banhas aqui nas laterais, olha que perfeição. Olha só, olha. Tá igualzinho, ó. Olha só que bacana. Essas animações aqui são animações que eu postei, caso alguém queira. Tá no meu blog lá. Animações do GTA Fodástico, do GTA 4. 100% que eu postei lá, que eu editei. Ele fica sempre assim de lado, ó. Mantendo ele sempre magro e sem músculo. Quem quiser, tá aí. No blog. Aí eu vou deixar o link na descrição aí. Então vamos lá, continuando. Caramba, sempre abro o menu errado.
Chades, os óculos. Ó, o primeiro, ó, que bacana. A máscara de lutador. Tá bem completa essa versão, hein? Ó, a segunda máscara. O óculos dele, ó, muito louco o óculos. Tudo em alta definição, tudo. Tudo tá em alta definição, ó. Olha só que bacana. Brown, ó, um branco com a lente laranja. Piloto marrom, bem estiloso. Sun, óculos de sol, ó, camuflado para combinar com a bota e a blusa lá, camuflada, para fazer suas caças. Green, ó, um Ray-Ban com a lente vinho, parece que é vinho. Red, aqui já tá com a lente mais escura, mais marrom, né, amarelada. Blue, a armação cromada com a lente roxa, também tá muito louco. Black, que é black mesmo, preto, lente negra. E tem um outro black aqui? Não é o mesmo. E o black ring, que é com a armação dourada de ouro, né? Muito bacana. E a máscara de lutador. Vamos ver aqui o que mais temos aqui. Bom, galera, agora eu vou explicar aqui algo que o MTH lá, o nome dele é Mohamed, né? O nome dele é Mohamed Talha Rider, né? Que eu chamei de TH. Ele me explicou uma coisa aqui, um esquema para você poder estar colocando barbas e algumas coisas no corte de cabelo dele. Tem um esqueminha, tá? Que ele me explicou. Ele até me falou que esse play aqui que ele me passou é o que tá mais completo de todos, tá? Vocês podem baixar em outro lugar e testar esse aqui também, tá? Fiquem à vontade. Mas ele falou que esse daqui tá mais completo até do que o que ele colocou no último vídeo lá do blog dele, lá desse tá reloadê de lá alguma coisa, tá? Que ele mesmo que me passou pra tá fazendo um vídeo pra ele. Então, o esquema é o seguinte, ó. Vou colocar aqui, ó. Vocês coloquem primeiro, ó. Pra colocar o... Ó, vou demonstrar primeiro os cortes de cabelo, certo? Então, começando aqui, ó, Bald Bad, né, que é ele careca. Tem um... Ele é outra versão dele careca com a barba, né, meio rala. Tá? A barba dele tá rala. Tem a outra versão dele aqui que ele já tá só com bigodinho ralo, nem barba tem, tá liso, ó, só com bigode. E meio carequinha. E essa aqui repete também a mesma coisa com bigode, tá? Temos aqui, ó, o afro. Né, o afro não vai ter nada. Aqui, ó, estilo Black Power, com a cara lisa. Está bacana. Afro e bigode. Os dois primeiros é igual. Barba. Olha, ele já tem uma barba bem rala. Os dois primeiros ele só com bigode bem ralinho, agora tá com a barba. Blonde. Blonde é a mesma coisa. E afro com cavanhaque. E aqui ele já tá com cavanhaque bem ralo, ó. Um desenho do cavanhaque. Moicano. Temos aqui o moicano do Neymar. Olha só que bacana, ó. Estilo Neymar que ele fez. Ó, pintado de amarelo, ó. Que bacana. E bom, é o seguinte, o moicano pink
vocês não utilizem, porque travou aqui o GTA. Corte de cabelo moicano, o pink aqui, ó, travou meu GTA, provavelmente vai travar o de vocês. Mas o outro aqui, ó, moicano e barba aqui, tá bom, ó. Tá? Olha só que bacana. Também tá funcionando de boa. Cores, eu acho que não vai ter, né? Porque esse negócio de cores aqui não vai ter ainda. Blonde moicano é o que eu já demonstrei, ele é amarelo. Pink tá travando e o afro que não tem. Outros aqui também não vai ter também, ó. Esses daqui, ó, vai ser tudo original. Nem preciso que eu já dê uma olhadinha, tá? Tudo original. Não vai ter nada. Só o corte de cabelo César, que é o original do jogo, ó. César. E o César com barba que eu demonstrei aí, ó. E os dois últimos aqui, que é o mesmo, ó, o César que eu acabei de mostrar, ó. Esse aqui é o original, quando você inicia o jogo, olha, ele não tem barba nenhuma, cara bem lisa, ó, tá vendo? Cara bem lisinha. Agora, tem um esquema aqui que eu já tava falando, de colocar novos estilos de cabelo. Só que pra isso, Mohamed me explicou como que é, ó. Vocês veem aqui no corte de cabelo, seleciona aqui, por exemplo, o Bald Head, que é careca. Ó, careca, tá vendo? Liso. Que é pra você poder ver os estilos que tem, ó. Só pra você ver, como base. Tá? É até bom usar esse skin, esse menu aqui de... esse mod de selecionar roupa, sabe? Spawn aqui o Clutches. Aí vem aqui, ó, correntes. No correntes, ó, a primeira opção. Olha o cabelinho que colocou nele, ó, tá vendo? Só um corte de cabelo ficou nas correntes, que é o jeito que ele arranjou pra adaptar, ó. Tá vendo a cabeça dele, ó? Que bacana o cabelo. Vamos ver o próximo se tá modificado ou se tá igual. Olha aqui, ó. Também modificado, ó. Com os detalhes do lado, ó. Muito louco, ó. Tá? Por isso que eu coloco o cabelo careca. Porque ele adiciona, ó, os cabelos detalhados, ó. Tá vendo? Um esquema bacana aí, ó, que o Mohamed fez. Qual que eu tava demonstrando? Saints. Olha, ó, tudo desenhado, ó. Muito louco, ó. Tá vendo? Left. Ó. Estilo Turma da Mônica. Silver. Aqui já é o cabelo com um detalhe aqui, ó, na lateral um pouquinho mais alto, né? Gold. Aqui, ó, estilo zebra. Silver. Vamos ver aqui o silver. Aqui atrás ali, ó, a letra F de Franklin, o rei do pedaço. Acho que eu tava nesse aqui, o outro gold, um caracol. L, S. Aqui, ó, ondinhas ali, ó. Tá muito show de bola. Dólar. Estrelinhas, olha. Cheio de estrelas. Aí fazer esse trampo aí, fazer esse corte aí deve dar um trampo, hein? E um outro aqui, ó, bacana também, ó. Isso aqui também tá muito louco, ó. Esse aqui tá bacana. Vou até... deixa eu tentar demonstrar pra vocês verem que esses... o cabelinho dele é alta definição, ó. Que não tem nenhuma árvore aqui perto. Cadê os caminhão daqui? Ai, caramba. Pronto, agora dá pra demonstrar. Aqui, ó. Já sumiu essa bosta. Vou ter que correr até uma árvore.
só pra demonstrar aqui, ó, o cabelo dele, ó. Corre, Franco. Corre. Corre. Olha aqui, ó. Ele é todo detalhado. Cadê a iluminação? Olha só. Tá vendo? Tá vendo? Que bacana. Muito, muito legal, ó. Tá? Vamos ver se tem mais. Aperta 3 aqui, ó. Vou remover correntes, que é o que eu adicionei, né? Pra ficar careca de novo. Deixa eu sair, vim aqui na iluminação. E vamos adicionar aqui, ó. Vamos continuar. Relógios. Pink. Olha aí, já adiciona a barba nele, ó. Tá vendo? Yellow. O relógio, eu acho que... Os relógios que eu acho que repete. É uma barba bem, bem grossa, né? Prolapse White. Cavanhaque. Prolapse Black. A barba grande. Parece que tá um pouco mais rala, né? Do que a anterior. A outra anterior tava bem mais forte, essa Yellow aqui, ó. É, ó, tá bem mais forte a Yellow, tá vendo? Tem vários níveis de altura da barba, né? É, aqui, ó, tá bem mais, um pouco mais rala, né, com cavanhaque. Como se estivesse crescendo. Essa daqui já tá desenhado, ó. O baixo do queixo, ó, tá bem feito. Face Black. Mas daqui tá mais fino, ó, um desenho bem mais fino. Com um corte ali no meio do queixo. Zip Blue. Olha aqui, ó, esse daqui já tá tudo trabalhado, né, o desenho. Gold. Cavanhaque bem feito ali. Gold Gnot. Só o bigode. Silver Gnot. Que é só o bigode também. Gold Rolex. Cavanhaque por inteiro. E o Silver Rolex. Um cavanhaque desenhado. Olha que bacana. Dá pra você... Cadê aquela? Tem uma que tá trabalhada, qual que era? Dá pra você montar, então. Fazer o seguinte, seleciona uma barba. Cadê aquela barba desenhada, hein? Já até perdi. Cadê as barbas aqui? Tá, vai essa mesmo. Você pode pegar uma barba e uma corrente lá, escolher qualquer um lá só pra montar, ó. Olha aí. Pode ir escolhendo aí, ó, que bacana, tá bem. Isso daí tá muito bacana, porque no GTA San Andreas não tem esse esquema de você selecionar a barba com o corte de cabelo que você quer, ó. Ficou perfeito. Olha aí, ó. Tá vendo? Ou sem barba, com barba, ó, tá bem... Bem bacana mesmo, ó. Muitas opções de corte de cabelo, ó. Tá? As máscaras aqui, ó. É aquelas máscaras de luta dele, né? Máscara daquelas luta. Ó, tem uma outra bandana aqui bacaninha, adaptada com o rosto dele, ó. Azul, vou mostrar aqui rapidamente. Vamos ver a green. Green. Black. Tá verde também. Sky máscara. Tá a máscara do CJ mesmo. Hockey. Olha aí, ó. Máscara de hockey. E o boxing helmet. Que é a do ladrão lá. Ok. Agora as tatuagens. As tatuagens é o seguinte. O Mohamed falou que
adicionou também aqui pra mim, só aqui, ó, do peito esquerdo, estômago e eu acho que low back também, ó. O resto você nem põe logo. Primeiro aqui vai travar. Então, as costas também, deixa eu confirmar. As costas não tem, não. Deixa eu ver a cara dele, vai que adiciona alguma coisa aí na cara dele. Também não, né? As tatuagens mesmo é aqui no peito esquerdo, ó. Que vai adicionar na barriga. Ali, ó, no peito mesmo, quer dizer. Que bacana. Aí tem a arma. E a outra tatuagem bacana. Outra arma. Que já é o nome do jogo mesmo, original, esses nomes aí. Amigão. Olha aí no peito dele. Bullet. Olha só que bacana. Rasta. Rasta, não tô vendo nada, nem na cara e nem nas costas. A não ser que tenha na perna dele, eu acho que não. Vamos ver o próximo aqui, ó. No estômago. Olha, MTH, que é o Mohamed, que é Mohamed Talha Hider, né? A abreviação do nome dele. Grove. Aqui, ó, o terceiro aqui é Grove Street também. Acho que foi ele que adaptou esses nomes. Aqui na lateral, ó, tá muito louco também. Esse é o de lado, aqui nas costelas. Vou até deixar também. Também tem esse outro aqui, que também tá muito louco. Cadeia. Aqui, ó, morcego tribal. Vou até deixar o link aí do canal do Mohamed aí na descrição, tá? Quem quiser visitar ele lá pra ver o trabalho dele, tem o blog dele também. Olha aí, ó, tatuagem é com dinheiro. E o último aqui, ó, low back, que é nas costas aqui, as tatuagens mais loucas aqui, ó, nas costas, ó. Olha só, tudo perfeito, ó, definição. Maior, uma serpente, ó, num crânio. A daga, um dragão. Máscara. Ele é um dragão ali, no meio do fogo. Cross. É um dragão, uma serpente chinesa de duas... Parece que é duas cabeças, né? Um em cada ponta do corpo. E o último aqui é o Mayan Face, que é o Franklin Clinton. Essa primeira aqui eu achei muito bacana, ela, ó. Vou deixar ela, ó, que é uma parecendo ser bíblico, né? E já era. Olha aí. Também tem algumas roupas especiais aqui que monta, né? O jogo mesmo monta. Olha essa daqui, ó. Deixa eu sair daqui. Olha que bacana essa roupa aqui, ó. Sapato, ó, combinando com a joelheira. Olha só, tá bem detalhada. Olha os detalhes disso, ó. Só você pegar uma moto aí, ó. Vamos ver, por exemplo, a motocross lá. Colocou o capacete aqui, ó. Quem tem o Cleo Mod de colocar o capacete. Olha só como fica aí, ó. Que a câmera tá muito longe, ó. Mas, ó, combina tudo, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó, aproveitar, ó. Deixa ele tirar o capacete, ó, pra vocês verem. Ele adicionou essa roupa especial aqui. E também mudou o corte de cabelo dele, ó. O corte de cabelo cobriu o desenho da cabeça dele, ó. Tá vendo? Por isso que tem que usar o carequinha lá, ó, pra poder selecionar, pra vocês verem direitinho, tá? Tem outras roupas especiais aqui, ó. Deixa eu ver a roupa do campo, ó. Que tá de social, ó. O jogo monta já prontinho. Quase que no estilo de GTA V, né? Que já vem montada aqui as roupas, né?
manobrista é qual? Aqui, ó, manobrista, ó, social. Coletezinho. Cuprier. Também, ó, montado. Sapato social, tudo. Policial. Já é a roupa do dele mesmo, ó, com a calça caindo. Arrombador, acho que é a cabeça do CJ. Ah não, tá normal. Ele tá normal. Terno de cafetão. Parecendo ser uma roupa de mecânico, ó. Com a bota muito louca também. E o traje de piloto, que tá original do CJ. Uniforme médico. Tem uma camiseta ali, uma calça e um sapato social. E é isso aí, eu acho que eu não tô esquecendo de nada, cara. Pode até colocar um óculos. Vamos ver se eu acho um óculos aqui. Um óculos pequeno. Olha só que bacana. Tinha um branco aqui bacana. Que já é máscara, que não vai dar. Ele tinha um óculos branco, se eu não me engano. Aqui é o branco. E já era. Só subir na moto, ele coloca o capacete. E o óculos na cara dele. Olha que bacana. E aí é só zoar, beleza, galera? Então, fui! Moto fantasma.